como seria bom fôssemos livres de verdade. E dê motivos pra sonhar, sonhar, ou deixe-me só pra pensar como seria bom se fôssemos livres de verdade. Mas qualquer dúvida, você vai ouvir falar de nós. Qualquer dúvida, perece é ouvir falar de nós. Qualquer dúvida, você vai ouvir falar de nós. Não tenha dúvida, você vai ouvir falar.